neto de italiano, é apresentador de TV, já rodou o mundo estudando gastronomia, saboreando pratos deliciosos. Hoje vamos aprender uma receita criativa com o chefe de cozinha do Calapenda. É um prazer estar aqui no Pomodoro. Prazer muito todo bom. Mundo. O que você vai cozinhar pra gente? Bom, a gente vai fazer um camarão preparado no creme e acompanhado de espaguete de legumes. Espaguete um prato bem pro verão. Como é que seria esse espaguete de legumes? Bom, a gente pega três variedades de legumes. Na realidade, eu vou pegar batata, abobrinha e cenoura e vou cortar ele finamente no formato de um espaguete. Como é que surgiu essa paixão aí por gastronomia? Foi na infância já? Na infância. Você sabe, né? Neto de italiano de um lado. Não tem jeito. De português do outro. Então, tudo é resolvido na cozinha. Eu já fiz de tudo um pouco. Eu já fui criador de gado de leite. Nossa. Eu já tive loja de moda masculina. Eu já fui hoteleiro. É bom que tudo a ver, né? Nada a ver uma coisa. Eu já operei de pirulito a bomba atômica, eu costumo dizer, que eu já resolvi de tudo. Já fui agricultor. E gosto de viajar, né? Adoro. Já rodou muito. Bastante. E então, onde foi que você achou que foi o lugar mais fantástico para gastronomia? Bom, a terra-mãe, a Itália e Portugal. Mas você aproveitou por onde passou para aprender também, né? Claro, trouxe claro. Um pouquinho de cada lugar. Exatamente. Trouxe gastronomia. Como eu te disse, a curiosidade move a gente. Então, a cada lugar que a gente chega, a gente quer conhecer quem produz, aonde produz. O lugar mais interessante para mim, em qualquer cidade que eu vá, é o mercado público, né? Ou a peixaria, ou a padaria. Todo cozinheiro é contrabandista de comida. E essa história de ser apresentador de TV? A maioria dos cozinheiros é muito amostrado, né? Gosto de ensinar o que sabe. Exatamente. Né? Eu falo muito, eu sou muito prolixo, você já notou que eu falo bastante. Então, é uma coisa que a gente, o dia a dia, o contato com o público faz a gente se desinibir na hora de falar. E aí é um convite aqui, um convite acolá, aí eu terminei sendo contratado de uma empresa de TV. Outra coisa interessante é que você está produzindo um documentário, né? Com outro chefe de cozinha. Isso, aqui, isso. De Pernambuco. Sou eu, com cozinha italiana, Saburo, André Saburo Matsumoto com Japão e Joca Pontes com França. Na realidade, é o histórico das nossas famílias. Eu acho que a gente começa em maio, junho. A rodar os três nos três países. Então vamos viajar, vai ser uma farra. Legal, com certeza. Então, esses três juntos. Os três vão passar um mês gravando fora do Brasil. E cozinhando também. E cozinhando na rua, inclusive. Olha esse papo todo, só tá, ó, me deixando com mais água na boca. Então vamos cozinhar, né? Vamos lá, essa preparado. Conversa é muito boa, mas vamos cozinhar. Para começo, o que é que eu vou fazer? Eu vou começar a preparar os legumes, tá? Cortar do tamanho que eu quero ela. Eu não descasquei porque eu vou utilizá-la para laminar. Então, a gente vai pegar aquela parte reta que eu cortei e vamos começar a fazer as lâminas. Agora nós vamos fazer a mesma coisa com a abobrinha. Tá? Por último, a batata. Quanto maior a batata, melhor. Eu preciso que ele seja longo. Quanto mais longa a batata for, melhor que vai dar pra gente enrolar. Vocês vão ver no final do prato. O que é que nós vamos fazer agora? Eu vou pegar uma forma e vou colocar separadamente cada um dos ingredientes. E vou colocar para cozinhar a vapor. Então agora vamos tirar os legumes do forno a vapor para ver como é que eles estão. Vamos lá? Agora eu consigo enrolar ele como um espaguete. Todos eles. Então vamos temperar estes legumes. Eu vou pegar um pouco da batata, um pouco da abobrinha e um pouco da cenoura. Esses três ninhozinhos aqui, a gente vai colocar no forno para assar.
Então agora, a gente vai preparar o nosso camarão. Eu tenho aqui uma porção linda de camarão, um dente de alho, vou amassar ele um pouco de manjericão, um pouco de sálvia e vou colocar o nosso camarão. Olha só, quando o camarão tá ficando rosado, tá mudando de cor, que a gente vai acrescentar o creme de leite. E vamos ver como é que está o nosso legume. Ele deu uma secadinha e agora ele está com aquele tostadinho que era o intuito da gente assar ele no forno seco. Desliguei aqui o nosso fogo e começar a colocar os camarões. Então, agora a gente vai pegar os nossos legumes assados e vamos colocar no nosso prato. E aqui vai o nosso prato. Simples, delicioso, bem leve. Espero que gostem. Deixa eu tirar pra você. Isso! Lindo prato, bem colorido, né? Então, é aquela receita que a gente fez ali. É a cara agora, do verão. Exatamente. Bem colorido, bem. Cheirinho também, bem leve. Maravilhoso. Agora experimenta e diz o que é que você achou. Vamos provar. Engraçado, todo mundo na televisão diz que tá uma delícia, né? Olha, sem sacrifício nenhum. Ah, que bom. Ainda bem, ainda bem. Realmente está uma delícia. E engraçado que o legume fica realmente parecendo uma massinha, fica, né? Fica. Ele fica... Né? Porque ele fica macio, ao mesmo tempo tem uma crocância ao fora, dente. Fora, né? É. E o creme também está delicioso. Pronto. Então você mistura um pouquinho desse creme com a massinha, que é o molho, ótimo. É o molho perfeito. E as ervinhas também estão gostosas. Ervas frescas, né? Isso, isso. Arrasou, perfeito. Que bom que você gostou. Olha, vou comer mais.